A equipe Show de Bola veio até o Estádio Municipal José Chiapim a acompanhar o treino do Londrina Esporte Clube, que se prepara para a sua estreia no Campeonato Paranaense da Primeira Divisão de 2016. O jogo será no próximo domingo, 17 horas, contra o PSTC Procopense. O palco da partida é este mesmo, o Estádio dos Pássaros. E o professor Cláudio Tencati falou sobre a sua expectativa para esse... O café que a gente está acostumado, que é um espaço físico maior, ela é menor, não tão menor, mas as arquibancadas, como é próxima, ela dá um efeito também que o campo é apertado. Mas na verdade ele tem espaço sim, por isso que a gente tem que se adaptar para o time ele não ficar encolhido por dentro, né? E sim saber usar bem as dimensões dele para que a equipe jogue um jogo limpo e não fique um jogo truncado, um jogo difícil em função do nosso posicionamento. Tencati, Arapongas e Londrina são cidades que dentro de campo tiveram já uma certa rivalidade. Você espera apoio do torcedor araponguense? Olha, por que não, né? Até mesmo porque Londrina agora representa o interior do Paraná numa Série B de Campeonato Brasileiro. É a nossa região norte aqui, né? A qual Arapongas é co-irmão aí também. Então eu acredito que tem muitos torcedores aqui que desde a época que o Londrina debutava na Série B, iam em Londrina assistir jogos. Então acho que tá aqui é o momento e muitos têm, eu acredito que tem torcedores aqui em Arapongas do Londrina. Então acho que é bacana isso. Então a gente agora tem que quebrar a rivalidade e somar juntos. E no futuro a gente pode até ajudar Arapongas a retornar à primeira divisão também, por que não? É válido deixar um convite aí pra galera? Claro, então os torcedores de Araponga, a comunidade de Arapongas aí, puderem nos apoiar no Campeonato Paranaense, as portas vão estar abertas aqui e serão bem recebidos. Obrigado.